os meus criativos. Para onde é que nós estamos indo? Ponta. Temos joia aqui, de certeza vamos ter algum vídeo. Quando o vizinho faz o que é hoje, vamos ter vídeo. Quando o vizinho não tem dinheiro para ir à ponta. Só pode nos assistir. Yo, como é que é, pessoal? Acompanhem porque Ponta Douro será fire. Here we go. Aí de repente aparece um não é leão Joy ali. Alô, não é leão aquele. Pega o telefone, baby, pega o telefone. Pega o telefone, baby, pega o telefone. Pega o telefone, baby, pega o telefone. Pega o telefone, Ok. telefone. Sexta-feira, fim do dia, sempre a mesma vibe. Não há aviso de mau tempo, o céu não tá nublado. Tô com minha malta tá no black. Malucos da zona, mesma onda, mesmo barco. Tentei dar uma fuga pra casa, mas não escapei. Mas uma rodada na minha conta enche o cap. Todos super animados, tô a gramar do papo. Dizem que mulher é farinha do mesmo saco. É quando apetece me espreitar o teu WhatsApp. Fico com saudades ao ver as fotos no teu status. Culpa da bebida. Hello guys, meu nome é Joy Happiness Boy, criador de conteúdos. Hoje estou aqui com os meus grandes amigos. Decidimos chegar aqui para um retiro. Esse retiro será para criarmos músicas, vídeos e conteúdos para as nossas redes sociais. Decidimos vir aqui a Ponta Douro, que é um sítio distante de tudo, onde podemos refletir melhor, ter boas ideias e vem algo muito grande. Viemos por aqui para criar músicas, gravar nossos conteúdos e passar um tempo focados. Em casa nós temos muitas coisas que demandam a nossa atenção e por vezes acabamos não conseguindo dar vazão a nossos projetos, que também são importantes, porque se calhar as coisas que estão acontecendo naquele momento são prioritárias. Então aqui, longe de tudo e de todos, o nosso foco é criar. Aí, Freak, queres gravar agora? Ou íamos para a beach, depois vir gravar? Depois, mais logo, vamos gravar a outra. Ok, tá nice.